Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje vou mostrar-vos como se conserta um programador, uma máquina de lavar roupa. O defeito deste programador é que não ativa certas funções, de vez em quando até para. Portanto, vamos repará-lo. Para começar a desmontá-lo, temos de tirar isto, é só puxar. Saiu. Retiramos esta peça. Só assim. Agora temos aqui dois parafusos. Vamos retirá-los. Aqui já temos esta peça retirada. Vamos pô-la aqui de lado. Agora, para continuar a abrir, temos estes pequenos coisinhos dobrados. Temos de desdobrá-los um por um e depois isto sairá. É o que vamos fazer agora. Com um alicate, vou endireitar. Aqui já endireitei estas pequenas travas, tanto da parte da frente aqui como da parte de trás, já estão direitas. Portanto, agora é só puxar cuidadosamente e ele sairá. Aqui já saiu, já temos a parte do programador. Isto aqui puxa-se. Agora vamos tirar esta pecinha muito cuidadosamente. Com uma chave de fendas, levanta-se um bocadinho de um lado e um bocadinho do outro. E como podem ver, já saiu. E aqui do outro lado de dentro temos os contactos. Aqui são ativados. Vamos tirar todos fora e depois vamos proceder à sua limpeza. Agora aqui já temos o programador todo desmontado. Aqui como podem ver, partindo do programador. E onde encontrarem agora contactos que estejam carbonizados assim mais pretos, como este por exemplo. Não sei se conseguem ver. Sim. Vamos retirá-los e passar uma lixa cuidadosamente, até que fiquem brilhantes de novo. Vou só aqui retirar este para vos mostrar. Sim. Vamos passar uma lixazinha e já vos mostro como fica. Aqui já temos o contacto lixado. Podem ver como ficou brilhante. Agora é só pô-lo de volta e fazer isso nos restantes que tiverem iguais àquele. Vou colocar aqui cuidadosamente. E verificar se ele se move bem. Bora fazer isso nos restantes. Aqui já estamos quase a acabar. Como podem ver, os outros contactos já estão aqui todos colocados. Já foram tirados, limpos e já foram colocados de volta. Agora só falta encaixar este aqui. Para encaixar isto é fácil. Basta colocar a mola aqui em cima e o contacto.
onde tem este altinho, encaixa em cima da mola, vai encaixar em cima da mola. E depois vem aqui dentro. E é só assim. Agora tem que encaixar aqui dentro. Basta só colocar aqui. Primeiro vamos colocar este contacto aqui. Depois, esta argola vamos colocá-la aqui dentro, assim, até abaixo. E empurra-se com uma chave o contacto aqui para baixo. E este contacto já está posto. E agora é só colocar o outro. Já montei aqui os contactos. Como podem ver, já estão aqui montados. Esta parte é um pouco difícil, porque encaixou os contactos aqui na roda. Alguns vão ficar assim de fora. Para pô-los para dentro, basta só empurrar com uma chave, cuidadosamente, assim, e eles entrarão. E depois roda-se esta parte aqui, assim, para ajeitá-los no sítio. Aqui já temos o programador aqui na máquina. Aqui, como pode ver, o programador nós reparamos. Aqui. Programador. Agora vamos pôr a máquina para funcionar. Vamos ver se ela funciona. Vamos ligá-la aqui. Como podem ver, ela já está a funcionar. E pronto. Se gostaram do vídeo, não se esqueçam de se inscrever no canal e deixarem o vosso like. Até ao próximo vídeo.